Joia, joia. Obrigado, Nilmar, pela apresentação. Bom, pessoal, eu acabei assumindo a condição, porque eu acabei convocando, intimando a Jess. E eu falei, então vamos tocar para tentar engajar. E o objetivo de fazer essa nossa reunião online é fruto de uma pesquisa que a gente fez no nosso grupo, né? Alguns dias aí, para tentar entender o que que nosso grupo aqui de Medianeira espera, né? Eu, particularmente, gosto muito dos encontros presenciais, pelo network, né? No entanto, a gente tem que ir buscando alternativas para conseguir atrair mais gente. Então, vamos. A nossa é uma das primeiras reuniões, quer dizer, já teve outras, né? Mas fazer algumas online. E nesse dia, o convite foi para a Jess, para que ela possa comentar sobre o Link SRI. É uma, de novo, uma sopa de letrinhas, né? E eu sei que isso já teve ano passado, eu não estive presente, e agora que eu conheci um pouco e entendi o que que é, eu falei, meu Deus, eu perdi isso ano passado. Então, vai ser um evento que acontece em agosto, aqui em Medianeira, é muito próximo, e ela vai explicar o que que é, mas eu falei assim, como eu preciso que isso faça parte das... Mais pessoas do nosso grupo entendam o que que é o Link SRI, né? Na verdade, é um evento. Então, eu convido ela. E adiante também agradeço a quem esteve ontem no Pitaco, né? Foi um momento ímpar, eu acredito que teve lá mais de 80, 100 pessoas lá, foi um momento de network, muito bacana. Então eu deixo a palavra agora para a Jess, para que ela possa... Eu tinha sugerido até se alguém, alguma empresa quisesse dar um... Falar um sobre, também é um dos nossos propósitos, né? Se alguma das empresas, participantes ou quem estivesse na reunião, por 2 ou 3 minutos, falar um pouco... Que dor, o que faz como empresa ou como entidade, o que realiza, para a gente se conhecer um pouco mais, né? Então, eu deixo aberto, se alguém quiser fazer por 2, 3 minutos, falar um pouco sobre você, sobre si, sobre a sua empresa. Dois, três apenas hoje, para conseguir, e depois, senão, a gente passa direto para a Jess. Alguém gostaria de se pronunciar? Senão. Vamos lá, Jess. Toda sua. Beleza, obrigada, Leandro. Bom dia a todos. Só compartilhar aqui minha apresentação, então, com vocês. Estão vendo já, né? Tudo certo? Bom dia, sejam bem-vindos, né? Agradeço aí o convite. E a nossa intenção hoje é fazer um bate-papo. Vou apresentar para vocês como que é essa interação do link, né? E também compartilhar um pouco dessas vantagens e como que são essas interações ao longo dessa jornada que nós temos. Eu sou aqui, faço, na verdade, há 5 anos estou como facilitadora do programa de inovação da LAR. Hoje eu faço a coordenação da área da gestão da inovação e a LAR é uma das realizadoras do evento. Então, nós estamos dentro de um grupo de trabalho e hoje estou representando esse grupo também, né, para conseguir passar essas informações a vocês. Então, sobre o link, né, sobre Link Iguaçu Valley, esse é o maior evento que nós temos de inovação aberta do Oeste do Paraná. Lembrando, né, que ele é promovido pelo Sistema Regional de Inovação, nosso sistema consolidado, premiado, né, tendo em vista aí a premiação do Prêmio Nacional de Inovação, e é uma das premissas até do próprio ecossistema, né? Essa interação entre os atores, buscando desenvolvimento regional, buscando resultado, buscando fazer novos negócios. Mas antes de eu começar a falar um pouco mais sobre o Link, eu queria só retomar o que é o conceito de inovação aberta, né? Segundo, né, o autor, o pesquisador e professor Henry Shesbrough, esse é um termo, né, que remete a um processo distribuído de inovação que envolve a gestão proposital do fluxo de conhecimento além das fronteiras da organização. É um conceito bem bonito, né? Mas o que é isso para a nossa realidade? O que é isso para as empresas? É um modelo de inovação que promove nada mais do que a colaboração com pessoas e organizações externas à empresa. Ou seja, ela combina, né, os recursos internos com os externos para conseguir acelerar os resultados dos projetos inovadores. Então, para as empresas, a inovação aberta ela pode reduzir custos, ela pode acelerar o tempo de entrada no mercado e aumentar a diferenciação também dos produtos, criando novos fluxos de receita para a empresa. E além disso, existem demais vantagens. Algumas delas são principalmente quanto a ampliar, né, a questão da visão de novos negócios, novas possibilidades de interação, fortalecer a relação e a cooperação com os ecossistemas, a própria
aí também, né, ter a questão das iniciativas de inovação dentro da empresa e fortalecer a cultura de inovação, quando você se abre para o ecossistema, né, em relação às demandas internas e busca soluções, você promove a cultura da inovação, além de multiplicar aí as fontes de ideias e soluções, porque você passa tanto a validar as ideias internas, quanto a colher as ideias externas, ver o que você pode auxiliar nesse processo de desenvolvimento, facilitando também a questão da captação de recursos, tanto externo, quanto também, né, de recursos internos para a inovação das empresas. E com esse contexto, eu trago, né, a interação do próprio Iguaçu Valley, que é um evento anual, que tem o objetivo, então, de potencializar esses negócios por meio desse conceito, por meio dessa forma de interação. E dentro do link, nós temos três públicos categorizados, né? O primeiro deles, que seriam os demandantes, são as empresas que elas olham para dentro, né, da organização, buscam identificar os desafios, as oportunidades, para levar para esse evento, onde nós temos aí o outro público, que são os solucionadores, que são aqueles que vão propor realmente soluções para esses desafios, que podem ser aí startups, né, universidades, de forma geral, todos os interessados que se sentem desafiados por resolver aquele problema ou até ter aquela oportunidade em relação às demandas que foram apresentadas. E ainda nós temos, né, as instituições de apoio, que são aqueles que estimulam aí a apresentação de produtos e serviços por parte dos demandantes e solucionadores. Eles realmente apoiam essa conexão, que seriam, né, representantes do Sistema S, do próprio governo, é, institutos de fomento, habitats de inovação, as próprias universidades e demais ali que vão fazer essas conexões e esses elos, aportando essas possíveis interações aí ao longo da jornada. Passando para vocês em relação ao evento do ano anterior, né, como o próprio Leandro comentou, ele foi presencial aqui no LAR Centro de Eventos, e nós tivemos aí 7 empresas âncoras, 7 empresas que trouxeram essas demandas, né, para que fossem compartilhadas. Contamos com 3 instituições de apoio, 4 instituições de ensino. Além disso, foram, né, apresentados ali 35 pitches de startups no evento presencial, considerando aí 330 solucionadores participantes. E essas 7 empresas âncoras, elas trouxeram 62 demandas para compartilhar com os solucionadores aqui no evento. E a partir dessas 62 demandas, nós tivemos 82 propostas enviadas. Então, considerando todo o funil e o processo de inovação como ele próprio, né, nós tivemos aí um efeito de como que foram tratadas essas demandas, né, ao longo desses últimos meses. Porque é importante ressaltar que o link, ele não é um evento pontual, não é só chegar no dia 10 e pronto, né, a gente faz essa conexão e acabou. Não, ele tem toda uma preparação anterior, tanto dos demandantes quanto dos solucionadores, até um alinhamento, inclusive com as instituições de apoio, para que no dia seja mais assertivo, para que no dia a gente tenha até um resultado melhor quanto às conexões. Então, nós temos, considerando aí um pré-evento, né, toda uma capacitação, e um pós-evento também em relação até a questão do acompanhamento da implementação, o acompanhamento dessas conexões que foram geradas no dia presencial. Então, esses dados, inclusive, são referentes a esse acompanhamento, que é até do último, da última atualização aqui do mês anterior. Então, são realmente acompanhados de forma próxima os resultados quanto a essas interações. Falando para vocês, né, quando eu comento sobre 62 demandas que foram compartilhadas ali no dia do evento, elas foram categorizadas por segmentos ou por afinidade em relação a um tema específico. E por que que isso é feito? Porque a partir dessa categorização, o solucionador, ele pode identificar quais temas são interessantes para que ele ouça a demanda ou para que ele tenha conhecimento ou que ele busque talvez realmente trazer uma solução para aquela demandante. Então, através dessas categorizações, né, é feito esse direcionamento para o próprio solucionador. Ressaltando aqui que as empresas âncoras do ano passado, nós tivemos essas 7 empresas que participaram aqui, atuaram junto conosco, e para esse ano nós temos novas empresas que eu falo mais à frente. Como eu falei, né, como eu comentei com vocês, existe uma jornada para esse evento.
isso está muito atrelado até ao conceito de inovação, né? Ter esse conhecimento agregado aí em relação à própria busca de soluções ou à própria questão da demanda. Então, nós preparamos realmente essas pessoas, esse público, né, para que nós tenhamos um resultado bem bacana no dia 10 aí, que é o encontro presencial. Então, considerando o cronograma, né, já foi feito a questão do próprio encontro com demandantes, onde nós fizemos uma reunião, né, para também divulgar o evento. A partir disso, foi feita uma mentoria com os demandantes. Essa mentoria, para que ela serve? Para mostrar para a empresa ferramentas de como que ela pode identificar esses desafios, né? Como que ela pode identificar essas demandas? Porque não é simplesmente pegar uma dor latente do processo, mas você tem que ter um embasamento daquilo, né? Entender quais seriam as premissas, qual seria o tempo que a empresa tem para desenvolvimento, quem são as pessoas-chave do processo, para que isso tenha uma robustez e quando o solucionador for observar isso, quando ele for entender sobre essa demanda, fique mais claro e até a gente encurte um tempo aí de entendimento na hora, né, do envio da proposta, se houver interesse do solucionador também. E a partir disso, onde nós estamos, né? Nós temos aí a questão do envio dessas demandas até o dia 24/6, que essas empresas âncora ou empresas demandantes enviarão para a equipe do Link. E a partir disso, né, haverá um encontro agora, para quem tiver interesse em resolver essas demandas, no dia 6 de julho, encontro online também, um espaço, né, de tempo curto, ali das 8h10 até as 9 horas, para que seja realmente objetivo, onde eles terão, né, uma orientação quanto que são os solucionadores, qual que é a proposta e também a visão dessas demandas. É importante frisar que nesse momento não é comentado quem são as empresas demandantes, até porque a gente tem o objetivo que isso seja, né, trabalhado para o dia presencial do evento. A partir do dia 6/7, que é esse encontro, nós temos um alinhamento com todos esses perfis, né, com todo o público categorizado aí, para que o dia 10/8 esteja bem alinhado em relação, principalmente aos horários, né, à proposta do evento. Então, é feito esse encontro online também com os demandantes, com os solucionadores e com as instituições de apoio. E aí sim, né, nós, no dia 10 de agosto, fica já o convite, não só para quem tiver interesse como solucionadores para participar no dia 6/7, mas reforçando também a participação, a importância, né, da participação do ecossistema no dia 10 de agosto, aqui no LAR Centro de Eventos. É um evento presencial, que ele é o dia todo de interação, então é bem importante que todos, né, se possível, consigam, participem dessa agenda para estar conosco nesse movimento de inovação aberta. E como eu falei para vocês, né, o evento não acaba por aí. Nós temos depois um pós-evento que vai estar na sequência. Ainda falando, né, sobre a programação e detalhando um pouco mais como que funciona esse dia 6 e o dia 10. No dia 6, nós temos, né, para os solucionadores, não é só uma orientação quanto às demandas, mas nós buscamos trazer também uma referência, um case de sucesso, para que eles entendam como que é a conexão com uma empresa. Né? Geralmente, esse público também, né, é formado aí por startups, e às vezes são startups que estão começando, ou às vezes solucionadores que não têm o produto em si, mas que ele tem a oportunidade de desenvolver, por exemplo, pode ser de interesse para ele, né, um novo negócio. Então, nesse momento, nós trazemos também, né, essa referência quanto uma informação de um case relevante para exemplificar esse processo. E aí são apresentadas as demandas cadastradas e as formas de interação, como que é possível aí acessar as informações de forma detalhada. Além disso, né, tem toda a questão da programação à frente, que é reforçada nesse dia online. Então, a composição dessa programação, ela, como eu falei anteriormente, ela é bem breve, bem objetiva, mas com foco realmente em capacitar e também, né, ter a visão da aplicação de um case de sucesso em relação a essa interação com as empresas. Compartilhando aqui com vocês a programação do dia 27, que é aquele alinhamento para o evento presencial. Então, também momentos rápidos, né? A gente sabe que as agendas são bem apertadas, mas a gente quis que
houvesse realmente essa interação, porque no dia do evento, como é um evento grande, com muitas conexões, nós optamos por manter esse alinhamento prévio e todo mundo saber, né, como que vai ser o dia, qual que está previsto, e isso faz com que a gente tenha mais assertividade até na programação do dia 10 de agosto. Então, nós temos dentro ali a questão do alinhamento geral, né, e apresentação do layout, como ficou a estrutura, além de um espaço para perguntas, para realmente todo mundo ficar ciente quanto à interação do dia 10 de agosto. E aí sim, né, no dia 10 de agosto, que é esse momento presencial, nós temos toda a parte de interação com a questão da recepção, nós temos aí também uma palestra sobre inovação aberta, que geralmente trazemos nomes de referência para falar sobre o assunto, para exemplificar novamente o que é essa interação, como que é feito, e trazer exemplos, né, para que faça sentido também para o público que está ouvindo, que está ali presente. E após isso, nós temos a questão da abertura do evento. Ao longo da programação, nós temos um espaço para que sejam apresentados pitches, né? Então, tanto para os demandantes, que vão apresentar essas demandas, né, que foram mapeadas, esses desafios, também é feito um pequeno almoço aqui mesmo no centro de eventos. Então, o público que vem participar não precisa nem se deslocar para almoçar. Todas as refeições, né, café da manhã e almoço, são fornecidos aqui no centro de eventos. Após isso, nós temos as apresentações dos pitches das instituições de apoio. Então, quem vem para o evento como instituição de apoio também tem essa oportunidade de compartilhar aí as soluções ou serviços que estão ofertando no mercado. Após isso, nós temos a apresentação dos pitches dos solucionadores e das empresas patrocinadoras. E, principalmente em relação aos solucionadores, não precisa ser uma apresentação relacionada com a demanda. Ele pode apresentar a sua empresa, né? Apresentar o seu negócio de forma ampla em relação a esse momento de interação. E após isso, nós seguimos já para a parte final do evento, que seria essa habilitação dos solucionadores e o próprio networking com as demais empresas. Além disso, nós temos previsto o lançamento do Prêmio Iguaçu Valley de 2022. Na edição anterior, nós tivemos, né, já o resultado final, né, a premiação em si. E nesse ano nós lançamos o Prêmio Iguaçu Valley, até considerando, né, atualização em relação ao regulamento e a perspectiva da premiação em si. E aí sim, encerramos o dia, né, com os encaminhamentos, as informações gerais, com uma previsão ali de término às 16h30. Então, é um dia realmente cheio, né, uma agenda cheia, mas com muito conteúdo, muita conexão e muita, muita oportunidade de novos negócios e networking aí entre os participantes. E o cronograma pós-evento, né? O evento não encerra no dia 10 do 8. Como nós temos previsto aí no dia 17 de agosto, né, uma mentoria para os solucionadores também. Assim como nós fizemos uma mentoria para os demandantes, para que eles conseguissem escrever da melhor forma esses desafios, essas demandas, nós estamos propondo também uma mentoria para os solucionadores. Como que eles podem escrever a sua solução, né, a sua proposta aí de resolução de problema da melhor forma, de uma forma mais assertiva, de uma forma mais completa, realmente para agilizar essa conexão com a empresa. Então, será feita essa mentoria, novamente, né, reunião online, bem objetiva, mas com o sentido de capacitação. E a partir disso, nós temos, né, com os solucionadores um prazo até dia 16 do 9, então praticamente um mês após o evento, para o envio das propostas. Haverá sempre uma equipe do Link que faz essa recepção e esse envio, né, essa conexão aí entre as partes. E a partir disso, no dia 26 do 9, a equipe do Link, ela tem o prazo para enviar as propostas para os demandantes. No dia 31 do 10, é o prazo, né, para que seja feita essa análise, essa devolutiva para a equipe do Link quanto às propostas que foram enviadas, e até já viabilizando algumas reuniões para que haja essa realmente uma agilidade no processo, tanto de retorno ali com os solucionadores. E no dia 10 do 11 é o prazo de envio das devolutivas em relação às propostas aos solucionadores, já com uma visão de primeira reunião.
Lá no dia 10 do 12, nós temos também um marco, né, dentro do cronograma, onde é o prazo para as reuniões de definição de escopo inicial. Então, além, né, de ter todo esse preparo, nós nos preocupamos em relação à devolutiva, né, para que haja realmente um esforço, tanto para que haja as propostas, né, por parte dos solucionadores, mas que também as empresas demandantes possam fazer essa devolutiva para quem se propôs também a enviar uma proposta para solucionar esse problema. Então, a equipe do Link, ela faz esse suporte em relação a esse trâmite de informações, porque a gente sabe que o tempo passa muito rápido após o evento, né? Se você for ver, é uma agenda até o final do ano, mas quando vê, realmente, principalmente no final do ano, que parece que tem mais eventos, mais interações. Então, a equipe do Link, ela faz esse acompanhamento para que realmente haja esse pós-evento, né? Haja esse resultado aí em relação a essas propostas que estão tramitando em relação a demandantes e solucionadores. E aí, comentando também, abrindo quanto à programação do dia 17 do 8, que é em relação à mentoria dos solucionadores, nós temos aí a apresentação da visão da candidatura das demandas, né, em relação a que foi apresentado e foi também conhecido ali no dia 10 de agosto, um modelo de informações para apresentação dessas propostas, né, para que todos tenham um certo padrão em relação a isso, e já também, né, a visão dos próximos passos em relação ao envio das propostas. Até é importante destacar aqui, na programação ali, um dos itens, ele comenta quanto na devolutiva dos solucionadores já vai ter uma visão de uma primeira agenda. Então, já assim, tem uma sequência logo após o evento de realmente ter uma conversa mais aprofundada sobre aquela proposta que foi enviada. Comentando com vocês, então, as empresas âncoras que nós temos confirmadas para essa edição de 2022, Copavel, Via Lácteos, Alar, a Frimeza e a Copagril. Então, nós teremos aí essas empresas, né? Lembrando que o processo ainda está aberto em relação a cadastro de empresas âncora, mas já temos a certeza que essas empresas, elas trarão desafios para o evento na busca de soluções. Então, realmente é uma oportunidade, né, pensando em áreas de negócio, diversas áreas de negócio, para atender essas demandas. E aqui eu trouxe para vocês, né, como que é o processo até de participação ou de interação de cada um desses públicos. Para as empresas demandantes, nós temos uma questão de participação, né? Umas cotas de participação. Opa, acabou passando mais um slide. Nós temos uma cota de participação, onde cada uma delas, né, tem um valor. Opa, cliquei de novo aqui. Um valor de R$ 7.500 até R$ 15.000, dependendo ali da interação, dependendo da proposta das cotas em relação ao evento, né, das interações que são possíveis. Meu slide está pulando aqui. Mas esse é um processo em que a empresa ela pode vir a participar. A intenção é que ela realmente participe para que ela traga demanda buscando essas soluções. E aí existem essas cotas, como eu comentei com vocês, onde as empresas ainda podem fazer adesão. Nós temos ali aquele marco do dia 24 do 6. Então, antecedendo esse prazo, é possível ainda participar como empresa demandante para o Link na edição de 2022. Falando para vocês sobre as outras formas de interação, né, que nós temos ali as instituições de apoio e também os solucionadores. Os solucionadores e também as instituições de apoio, ambos possuem um link para acessar, né, para se inscrever dentro da plataforma. Depois eu vou até compartilhar com vocês aqui o site que nós temos do Link Iguaçu Vale. Os solucionadores, eles têm dentro da programação ali até a parte do envio, né, das propostas, habilitação para envio das propostas, o próprio networking, tanto com as âncoras quanto as instituições de apoio, e acesso aos pitches presenciais.
Já as instituições de apoio, eles também possuem os pitches presenciais, tem um espaço destinado a eles para divulgação dos produtos, dos serviços, um espaço físico dentro do evento, além da possibilidade de conexão com as grandes empresas e o networking também, né, com os outros públicos aí presentes no evento. Para as instituições de apoio, que existe esse espaço destinado, né? Nós temos uma questão das vagas serem limitadas até para que a gente possa organizar um layout adequado ali para o evento. Então, ambos estão ali com o formulário dentro da nossa plataforma, dentro do nosso site. E aqui tem o QR Code que direciona para ele, onde nós temos a questão do investimento de R$ 60 por participante. Mas é bom frisar que até nós temos, né, dentro do evento, a própria questão da alimentação. Então, se você for parar para analisar, né, o investimento baixo, para o tanto de interações que são disponíveis ali no dia do evento, e também por ter essa facilidade, né, da própria alimentação ser aqui na própria cooperativa, no próprio centro de eventos. Como eu falei, nós temos um link aqui que eu vou até abrir na sequência para vocês, onde é possível ter todas essas informações e mais detalhes quanto à programação, quanto às possibilidades de participação. E eu deixo agora um vídeo para compartilhar com vocês, que exemplifica tudo isso que eu falei, né? Mas que é bem interativo e passa essa mensagem em relação ao objetivo do link. Vou agora, na sequência, passar ele para vocês. Evento realizado pelo melhor ecossistema de inovação do Brasil, o SRI Iguaçu Valley. Aqui conectamos as demandas das grandes empresas da nossa região com solucionadores, instituições de apoio e de ensino. O Link Iguaçu Valley é composto por três diferentes públicos, sendo empresas demandantes ou âncoras, que priorizam suas demandas internas e buscam potenciais parceiros no mercado. Já os solucionadores são aqueles que entendem a necessidade dos demandantes e, através de sua expertise e know-how, propõem e desenvolvem soluções inovadoras, a fim de atingir o resultado esperado. E ainda instituições como parques tecnológicos, instituições de ensino e pesquisa, incubadoras, instituições de fomento, APTATs, aceleradoras e Sistema S, que com seus produtos e serviços apoiam a inovação para que haja cooperação entre demandantes e solucionadores, gerando assim oportunidades para ambos. Isso tudo e muito mais é o Link Iguaçu Valley 2022. Confira agora um pouco do que aconteceu na última edição. O Link Iguaçu Valley é a nossa rede de conexão do oeste do Paraná, que proporciona o acesso à inovação e estimula o encontro entre todos os atores da inovação da nossa região. As universidades, os centros tecnológicos, as empresas, as startups, os profissionais da área, não só de TI, mas também a inovação como um todo. No último evento, já produziu resultados práticos, como o exemplo da Frimeza, em que foram colocadas 15 demandas, e já obtivemos 11 propostas de soluções em inovação com as entidades e principalmente com startups da região. O Iguaçu Valley hoje é o orgulho em conectividade e integração na busca de inovação na região oeste do Paraná. O Link SRI é justamente uma excelente oportunidade para as startups que estão buscando um primeiro teste, uma primeira tentativa ali de rodar uma versão com uma grande empresa, com um possível cliente no futuro. Por quê? Porque as empresas estão abertas, elas estão falando do problema delas e você tem que levar a sua solução para tentar solucionar esse problema. Você pode consultar a programação do Link Iguaçu Valley 2022 através da nossa página www.iguaçuvalley.com.br/link. Reserve na sua agenda no dia 10 de agosto de 2022 no LAR Centro de Eventos em Medianeira, Paraná. Venha fazer negócios no Link Iguaçu Valley 2022. Isso
Isso aí, pessoal. Esse vídeo já está circulando, inclusive nos grupos, né, aqui de interação, para que a gente possa realmente atingir o maior público possível e atrair aí uma gama considerável de solucionadores, né, porque nós podemos, né, ter a cooperação não só aqui da região, mas também de outros atores aqui do próprio país. E eu trouxe só um detalhamento aqui quanto a algumas vantagens, né, do link para a cidade, para a região. Nós temos aí a questão do próprio reconhecimento quanto ao perfil inovador das empresas, quando elas começam a participar desses eventos, né, ter essa visão quanto à importância do processo de inovação para trazer isso para dentro da empresa, ela muda essa visão de aplicação das soluções, aplicação dos serviços. Então, além disso, né, temos a questão da possibilidade de novos negócios através da resolução de desafios. Como eu até comentei na minha própria fala, às vezes o solucionador ele não vai ter aquele serviço pronto, mas dependendo da necessidade do demandante, ele pode desenvolver aquilo, ele pode construir até junto com a empresa demandante. Há essa possibilidade também, se ambas as partes estiverem acordadas. Então, são formas de interação que aceleram o processo de inovação. Além disso, né, tem toda a questão do conhecimento de novas soluções que já estão disponíveis no mercado, a própria conexão, né, com contatos e a participação em momentos de networking com atores do ecossistema de inovação, onde a gente consegue reunir todo esse público, né, discutir sobre o mesmo assunto, gerar novos negócios, ter essa oportunidade de networking, de contato em si, e também, né, acesso a conteúdos exclusivos no dia do evento sobre a temática trabalhada. Nós sabemos ali que dentro de cada palestra dessa, cada case que é compartilhado, todo mundo consegue absorver alguma coisa e aplicar no seu dia a dia. Então, faz parte também, né, até benefício em relação ao próprio link, essa questão dos conteúdos, né, que essas mentorias que são feitas, que possibilitam cada vez mais as empresas olharem também para a inovação e entender que existe uma metodologia, que existe uma possibilidade de aplicação dentro das suas realidades. E com isso, pessoal, eu encerro a minha fala. Aqui estão todos os realizadores do evento, os co-realizadores que nós temos também participando, além dos apoiadores do Link Iguaçu Valley 2022. Eu deixo o meu contato, né, aqui, meu contato aqui da cooperativa. Também nós temos, né, a página que eu vou mostrar aqui para vocês, um e-mail do Link Iguaçu Valley, e também, né, nos sigam aí no Instagram, até considerando o próprio movimento do Iguaçu Valley. Só para encerrar, eu gostaria de mostrar então para vocês, vou pausar meu compartilhamento aqui do material, para mostrar o site para vocês, um site que foi feito esse ano, para realmente ressaltar e até atingir novos públicos em relação ao evento em si. Então aqui nós temos mostrando como que foi o evento do ano passado, qual é aqui onde está a forma de inscrição, tanto da parte dos solucionadores, quanto da parte das instituições de apoio. A programação em si está também disponível no site para que todos tenham a visão, né, das formas de interação. Além disso, né, como eu falei, as empresas que querem ser demandantes, aqui nós temos a opção de ter mais informações, além, né, da parte do patrocinador, que aqui também estão os links de acesso. Importante destacar nessa questão das instituições de apoio, como há um espaço destinado ali, um espaço físico, dentro desse formulário, nós selecionamos aqueles que, dependendo do número de inscritos, né, nós temos que fazer uma seleção, uma seletiva em relação ao espaço físico. Então, quem tiver interesse, já se cadastre nesse formulário para que possa ter acesso a esse espaço também. E além disso, né, a parte do solucionador, como que ele pode comprar e adquirir o seu ingresso. Aqui também, dentro da página, tem todo o direcionamento quanto a essa aquisição e demais informações quanto, como o link que eu passei aqui do vídeo, e exemplificando como que foi a iniciativa do ano passado e a expectativa dos resultados desse ano. Andrei, você quer comentar alguma coisa? Bom dia, Jéssica. Legal, hein? Oi. Conhecer um pouquinho mais a fundo, né? Eu comentei ontem com o Lica, às vezes tá tão dentro da nossa
nosso casulo, a gente não sabe o que tem de tão legal, tão importante para a nossa região, né? E isso que a gente já está no grupo aí há um tempo, né? Imagine quem não está, quem está só de borboleta. Ô, Jesse, curiosidade, talvez você até falou nas entrelinhas, eu não ouvi. O demandante, necessariamente, ele tem que ser um patrocinador? Ou o Andrei lá tem uma demanda inovadora e ele pode se cadastrar lá? Oi, Andrei. Nesse formato do evento, hoje ele precisa entrar com uma cota de participação, tá? Até porque não é só a possibilidade de interação, né, com os solucionadores, mas também ele tem um espaço físico dentro do evento e uma certa divulgação quanto à sua marca, né, à sua empresa. O que é possível até a gente observar, né, analisar, você dentro da sua empresa tem uma demanda e quer compartilhar. Como que a gente pode fazer isso, né? Pensando que talvez não sejam várias demandas, seja uma específica, formas de interação. Isso eu até posso trazer para o grupo de trabalho para a gente conversar, assim, se houver esse seu interesse, tá? Mas hoje nós temos essas cotas de participação, sim, para cada empresa que tem interesse de entrar como demandante, porque, como eu comentei, não é só a questão da resolução do problema, né? Mas toda a divulgação também que é feita em relação ao link e também ao evento em si, aos materiais que são elaborados e tudo mais. Certo. E já é só para encerrar mais uma pergunta? Claro, sim. As empresas, os solucionadores, eles entram cobrando pelo trabalho deles. É óbvio, eles não estão lá fazendo uma ação social, né? Só simplesmente com um case, né? Não. É proposta comercial mesmo, Andrei. Ah. Então, ele vai, né, ter acesso a essas demandas, saber o que essas empresas estão buscando no mercado, e a partir disso, né, tem todas essas reuniões que são feitas para entender melhor, né, o que for necessário, e aí sim é realmente uma proposta comercial, nada é só case ou só cooperação, é realmente uma proposta comercial, novos negócios que a gente tem objetivo também em relação a essa possibilidade aí de interação. Uhum, legal. E agora, para encerrar, esse evento ele é divulgado a nível nacional? Ele tem uma abrangência, assim? Como que é tratado? Só para saber o tamanho dele. Sim. Hoje ele é o maior evento aqui do Oeste do Paraná em relação à inovação aberta, mas nós buscamos divulgar isso a nível nacional, até, né, pensando em divulgações de impulsionamento e tudo mais, mas quanto mais, até assim, contamos com o apoio de vocês para a divulgação através do vídeo, que acho que ele é bem explicativo, ele é bem bacana, bem produzido, então para que a gente possa atingir todos os públicos e isso realmente se expandir. Por quê? Nós hoje optamos por as conexões com empresas âncoras da nossa região, até para fomentar isso, né, para trazer o pessoal para cá e estimular a nossa região. No entanto, os solucionadores, eles podem ser de outros lugares, né? Até para atrair, entender o que está acontecendo e a gente conseguir resolver essas demandas internas. Mas quanto mais a gente compartilhar, realmente a intenção é que a gente tenha essa visibilidade em relação ao evento, né? Para que a gente possa realmente ter esse público aí para o dia 10 de agosto. No ano passado nós tivemos em torno de 300 participações, nós temos uma expectativa de 500 participações para esse ano. Então até realmente esse apoio na divulgação é bem importante. Legal, Jess, muito bom. Parabéns pela iniciativa e pela apresentação, muito legal. Obrigada, Andrei, obrigada. E fico à disposição até para a gente conversar sobre essa questão da demanda, tá? Deixa eu aproveitar e comentar um pouquinho também, Jess. Eu vi que você comentou lá no começo sobre as demandas, né? E algumas, eu entendi que parte hoje das demandadoras, né, demandantes, são indústrias, mas tem lá uma das demandas é atenção a clientes, colaboradores de alto desempenho, ou seja, são demandas que nem sempre o foco é só industrial, né? Pode ser até atendimento, atenção a clientes, tem tudo a ver com o nosso comércio local, né? A gente vive com prestação de serviço e tudo mais. Então, eu gostaria de deixar até dar um pitaco, né? Já que o termo pitaco surgiu ontem, forte pelo Cientec, mas que tal para o próximo ano fazer um, não digo um evento júnior, não, mas talvez um segmento para empresas locais, assim, no Rio de Janeiro, demandantes locais pequenos, né? Ah, o Andrei. O Andrei tem ali, eu preciso de um aplicativo. O que ele precisava essa semana, Andrei? Ele comentou uma coisa. Está buscando uma solução para... Não me recordo o nosso meu caso. Então, veja. E talvez quantas outras empresas em Medianeira... minha esposa me perguntando se tem
os ERPs ou softwares de bandeira já tratam soluções para de roupas, para que fala assim, você é, eu não compro roupa, então eu não sei, né? É você fala assim, quando você empresta uma roupa, depois devolver lá, né? Então, assim, deve existir tantas outras demandas dentro do nosso regional, local mesmo, né? Eu entendo que o link seria é gigante, mas talvez nós pensarmos uma visão um pouco mais local, seria bem bacana, ou até um espaço menor lá, ou em algum outro momento. Seria, acho que, uma grande sugestão. E até ontem, já para emendando todo o assunto, né? Ontem, conversando lá no evento, tem 4 empresas júniores ali, né, na UTF, né? Que bacana conhecer aquelas empresas, então talvez eu acredito que elas vão se inscrever, eu imagino já nesse link SRI como solucionadores, né? Mas muitas delas têm condicional, né? Isso mesmo. Condicional. Pô, eu não sabia nem o que é condicional, então imagina se existem soluções para isso, né? Talvez exista. Então, minha esposa me perguntando, falou, então, de repente, pode ter demandas dentro da nossa sociedade local, assim, de nós podemos... Tá descendo? Me chama aí, então. Funcionadores aqui também, né? Dentro da UTF... Oi? Das empresas júniores ali... Ela tomou uma vacina ontem, acho que tem o telefone aberto. Ela tá dando reação. Então, dentro da UTF... Acho que o do Elias tá aberto aqui. Aí, fechou. Solucionadores locais, né? Então fica uma sugestão para isso, de repente pensar num... Sim. Até porque as demandas não precisam ser industriais, pelo que eu vi, assim, pode ser básica, né? Atenção. Sim, sim, sim. Exato, exato. Eu acho que é bem bacana essa contribuição, Leandro, até vou compartilhar com o grupo de trabalho e considerando até a própria classificação das demandas, né? É bacana porque os solucionadores que vão se apresentar, eles já vão ter essa visão, né, do que é a demanda, e às vezes não atende só as demandantes, mas quem está ali e tem a sua dor, que também é parecida, já pode aproveitar nesse momento para conhecer, sabe? Então, nesse momento, a gente não conseguia atender nesse sentido, mas existe essa possibilidade ali de aproveitar, olha, já conheço quais são as formas, as categorias, né, os temas que vão ser trabalhados, que vão ser explorados. Vou ouvir, vou conhecer um pouco melhor. Acho que o espaço vai permitir muito essas conexões nesse sentido, sabe? De já ter um direcionamento e as pessoas poderem aproveitar também desses insights quanto às demandantes. Obrigado. Mais alguém tem alguma consideração aí, meus amigos? Elias, a Lara hoje, ela até, assim, tem buscado, né, ela já fez algumas avaliações de plataforma de gamificação, principalmente em relação aos funcionários, porque hoje nós temos a própria plataforma e toda a universidade corporativa, né, nós temos a plataforma do Lar Educa, então seria uma evolução quanto ao processo de gamificação. É uma demanda que existe, né? Hoje ela não é, de certa forma, uma prioridade dentro da equipe, eles estão avaliando quanto a isso, estão buscando, mas sim, nós temos essa demanda, só não realmente temos já aplicado a questão da gamificação. Deixa eu aproveitar, eu vi, eu não sei nem quem que é o Elias, não me recordo agora. Cara, gamification, cara, é uma coisa que quando eu tinha empresa, né? A gente sabe que eu não tenho mais. Eu busquei por alguns meses assim, uma solução para... Isso já faz 2-3 anos, né? Eu desenvolvi de identificar os clientes, né? Não sei se é esse o verbo, né, que a gente usa, né? Então, é algo bem bacana. E eu já estava isso... Eu também participei de uma associação de provedores. E também estávamos pensando nisso. Como fazer o engajamento, né, com os associados, né? Então, a estratégia era buscar alguma plataforma de identificação também, né? E até, confesso que até então eu não conseguimos achar nada, assim. E eu até pensei, cara, eu acho que é algo que eu vou buscar pessoas para desenvolver. Falei, de repente é um novo negócio para mim, mentorar, assessorar, buscar profissionais, contratar, criar uma empresa para desenvolver uma plataforma nesse sentido. Então, talvez tenha a ver com o que o Elias está comentando aí. Vai que ele já tem essa solução também, não sei, né? Mas eu vi ele escrevendo aí, acho que me interessa. Isso, até, não sei se esse Gamifique é... O negócio tem comissão para o grupo aqui. A gente tem uma empresa de gamificação, né? Chama Gamifique, então a gente faz gamificações para empresas,
trabalhando aí a otimização dos funcionários, a competitividade interna de uma forma saudável, entendeu? Legal, Elias. Eu até vou compartilhar aqui no chat meu e-mail, se você puder compartilhar comigo o material, e eu faço a ponte aqui para da gestão de pessoas, né, da Universidade Corporativa, que estava mais à frente desse projeto. Interessante. Bom dia, meu nome é Nilmar. Eu participei ano passado da edição anterior, né, e acho que assim, tem vários desafios, se né, tentamos mandar a proposta de uma empresa e acabou não passando por questão de não ser viável para a empresa pelo preço que nós fizemos, né, para poder fazer a criação de uma solução, né. É claro que a gente olhou assim a demanda, a gente falou assim, não, mas isso aqui a gente, é uma demanda que às vezes a própria equipe de TI interna ou coisa assim acaba resolvendo, né. Existe algum filtro ou, digamos assim, a expectativa, né, algum filtro, digamos assim, de viabilidade, assim, ó, esse projeto aqui, assim, para começar a conversar, né, tem que ser de tantos, tem que resolver um problema de X mil reais, ou uma coisa assim que dá um retorno. Tem algum filtro, sim, os demandantes ou não? Ou está deixando a ideia aberta mesmo? Uhum. Esse ano nós até, de certa forma, melhoramos esse processo, Nilmar, em relação ao formulário, sabe, a inscrição, porque nós vimos que realmente tínhamos que evoluir em relação ao ano passado, né, no sentido da escrita da demanda e também na escrita da proposta, né, por parte dos solucionadores. Então nós elaboramos um formulário que fique mais claro ou até que fique mais direcionador em relação ao que se espera, sabe, em relação à proposta em si. O item de orçamento, ele não foi considerado até, assim, estipulando qual seria o valor de investimento, sabe? Por quê? Nesse momento, a gente entende que, às vezes, a empresa, ela pode, às vezes, ela não tem uma visão, talvez, de valor que seria aquela demanda, dependendo do nível da demanda, sabe? Da maturidade da demanda, eu quero dizer, e também porque às vezes a proposta, a solução, ela, como que eu posso dizer? Ela, às vezes, ela, se a gente colocasse um valor específico, talvez já eliminaria uma possibilidade de interação, sabe? Seria como um critério de, até de exclusão de algumas possibilidades. Então, talvez, por ser um fator limitante, nós não mantivemos isso no próprio formulário desse ano, tá? A questão do orçamento. Não só uma consideração se há orçamento ou não para a demanda, mas não estipulamos valores. Principalmente para não limitar a questão da interação, né? Às vezes está baseada só em relação ao orçamento, porque existem possibilidades de interação, sabe? O que a gente tem trabalhado no bastidor é realmente essa capacitação em relação à demanda, falando como demandante, em relação à demanda, para que seja algo que realmente seja um desafio interno, para que tenha pessoas, né, que vão dar sequência em relação às reuniões, para que tenha um amparato. Então, nesse sentido, sabe? Então, a proposta desse ano é realmente ter um formulário mais conciso, para que haja uma demanda mais completa e que o solucionador possa aí ter uma visão melhor quanto ao atendimento, mas ainda não limitando em relação ao orçamento, para que haja uma amplitude em relação às possibilidades. Obrigado, Nicolau. Bom, pessoal, vamos caminhando ao final, né? Se mais alguém tem algum comentário para fazer ainda, senão nós... Mais alguém? Não, creio que não. Vamos lá. Agradeço muito, Jess, pelo tempo disponibilizado, a todos que vieram aqui também, né? Foi muito válido e eu acredito que daqui é um mês, né? 10 de agosto? 10 de agosto, esse mês. Isso. Mas os solucionadores que quiserem conhecer as demandas, né, participem agora no mês 7. Aí, ó, então o Fernando manda para toda aquela turma lá das empresas júniores lá da UTF. Deve ter muita solução boa lá também, né? Então, pessoal, vamos lá. Obrigado pela atenção.
Esse ano nós queremos fazer um fomento maior com os professores também. Ah, legal. Ano passado a gente acabou apresentando, mas esse ano até as instituições de ensino vão ter um espaço maior para se apresentar lá também. É, eu estava conversando esses dias com o Alan, com o pessoal. Então, assim, acho que ontem a gente viu, né, quem pôde acompanhar o Pitaco, acho que percebeu que tanto o Sidney quanto o Christopher falaram muito dessa interação com a universidade. E a gente está pronto aí para ajudar, né, para trabalhar e movimentar esse sistema cada vez mais. Perfeito. Ótimo. Muito obrigada, pessoal. Obrigada pela atenção, né, pela participação de todos. E pela oportunidade também de estar com vocês. Obrigado a todos, senhores. Abraço. Até mais. Tchau, tchau.